Ora bem, temos aqui Jamie Drake. Experimentei o artigo menos pedido de todos. Não é de todos, mas é que assumi que era de todos. O artigo menos pedido nos fast food. Hoje vamos a 5 fast food. Aceita, Rita, se trouxeres cá em baixo és uma rainha. E nós vamos avaliar por 4 categorias: aparência, quantidade, sabor e pelo preço. Por isso, sem mais demoras, bora lá. O primeiro fast food vai ser o McDonald's. O menos pedido, não é? Pedir o artigo menos pedido aqui no McDonald's. É o menos pedido? Pode ser com uma cola zero, se faz favor. Finalmente vou provar. É bué da bomba. Juro. Juro. Rita, está calada que tu és a pessoa mais overrated da Tuga. Percebes? É tão raro pedir o McVeggie que é preciso esperar. Obrigado. Bom trabalho. Mas o McVeggie eu acho que tipo... Vai ser bom, não é? Tipo, simplesmente é menos pedido porque normalmente são os vegetarianos que pedem. Fazer parte do júri, o Diogo também faz parte do júri, mas depois o Diogo, como júri principal, vai provar depois. Sou bem parecido ao Jamie, pá. Estamos sempre a confundir. Eu sou teu fã. Sou naquele gravou isto. Pá, um gajo parecido com o Jamie. Está tudo. Temos aqui a nossa batatinha. A cena é que vai ser bom. Não, melhor do que um Big Mac, é uma coisa do género. Ah, tens razão. Vamos lá. Não é fixe? Nunca provei, nunca provei a Malls. É bom. É, não é? Mas não pedia, não dou um 9,5. Mas, mano... Ah, oh, mano, não passavas fome, vai-te foder, oh, mano, estou cheio de fome, à meia da noite, mano. McVeggie, comias pai 15, McVeggie, vai-te foder, oh, mano. Não diria, e é vegetariano. Ele tem, tipo, uma maionese, alface, tomate, um queijo... Big Mac não temos como dizer que são que é overrated, mano. Que os números não mentem, não é? Avaliação McVeggie, aparência 7, quantidade 5, sabor 9, preço 4,70€. E no geral... É bom, 8. Olha, uma nota geral, nós podíamos dar era 8 mesmo. Porque e nunca comi, mas é bom. Mano, 8 é ótimo, agora, caralho. É menos pedido. Aqui também vai ser uma cena vegetariana, que é o menos pedido. Quase certeza. Boa tarde. Seria possível pedir o artigo que é menos pedido no BK, só sabor? Não sei a falar. Vamos pôr a comer salada. Simplesmente o artigo de comida... Também curto para caralho, mal. Você então acha que esse é o artigo menos pedido mesmo daqui? Certo. Não é o tipo vegan ou... Não? Isso é muito. A sério? Chicken bacon é fodido, mano. E é barato. Caralho. 1,80€, caralho. Bem, a comida menos pedida no BK é um King Chicken PT e que o veggie lá até sai bastante. Pô, o menos pedido... King não. Chicken, mano. Olha que é o King Chicken. Tem um cheiro forte, filme. Como é que é possível? Este hambúrguer tem peito de frango, queijo cheddar, alface, tomate, maionese, bacon e pão brioche. Ah, isto foi porque ele foi àquele... Pronto, naquele BK não sai isto, mas se calhar deve haver outros BKs que vão de caralho esta merda. Claro que o mais vendido deve ser o Whopper, não é? Mano, o pão é verde. E ovos e o caralho. Não, tá bom, já agora. Pessoalmente, não gostei muito. Nem percebo. Estou a falar sério, bué molhado, acho que tem molha mais, acho que é úmido mais, o tomate molhou isto tudo. O frango não sente a textura, é tipo, parece que estão a comer tudo uma pasta. Eu não gostei muito. Avaliação Kick Chicken, aparência 7, quantidade 5, sabor 1,5€, preço 6,25€. Olha, Bioco Veggie. 6,5€. Para mim, o ponto Bioco Veggie, fácil. O foi facto de não dá para perceber textura nenhuma. Aquilo é tipo, vocês trincam e é uma pasta. Pai, não achei. Prontos. Mas pronto, olha, vamos ao terceiro fast food. Com opiniões divididas, fomos ao grande KFC. Acho que KFC bem. Mas KFC para mim não é tipo para comer hambúrgueres, é mesmo aquele bucket. É possível pedir o artigo menos bucket fodido daqui do KFC. O Tower é uma cena que já está aqui há mais tempo. Yeah, então nós queremos experimentar esse para entender o porquê de ser o menos pedido, está a perceber? Vai ser como se é picado. Foda-se, ó Diogo. Pica muito? Um bocado. Com caralho, então ao menos pedido ou não ao menos pedido? Eu na altura estava lá posto batata e pus aqui uma saroca por ser a menos pedida. Obrigado, muito obrigado. Uma saroca é banger, mano. Temos aqui o tal. É fodido competir com batata frita, né? Mas uma saroca é muito bom, mano. Temos aqui a maçaroca. Eu sou o gajo que pede maçaroca no KFC. Uma saroca é como uma maçaroca. Quartas-feiras há um desconto qualquer fudido, não é? Do KFC. Maionese, temos aqui um queijinho cheddar, temos aqui o franguinho, depois temos aqui esta coisa que não sei o que é, o pão, o ketchup. É bom, de certeza, mas... Está mesmo picante. Que puta, mano. Eu ia cheirar picante, mano, não sei explicar. Cheirar picante. Eu dou-me bué da mal com o pico. Gosto.
E o Jamie está a passar mal, bro. Mano, o Jamie está a passar mal lá atrás. No KFC que fosse assim tão picado. Obrigado, mano. Diz olá ao meu canal React. Já que estás a... Olá, tu agora fazes rir. Ah, pois é. Já consegui expulsá-la, vamos continuar. Proceder aqui ao React. É difícil nesta casa, estão a ver? É por causa destas merdas, é por causa destas e outras, percebes, ou Malens? Pois é. Para a meia qualidade do hambúrguer. Se calhar cheio de esteroides e essas merdas todas. Yeah, yeah. Pelo preço, eu vou dar assim um 7. Um 7-8. O quarto fast food vai ser a Telepizza. E digo já que o Ruben é que se vai passar mal. What? Simbora, chefe! Temos mais um pedido especial, chefe. Hoje estamos a fazer ele conhece a avaliação o vosso aí da... dos artigos ela... menos parece. Pedidos. Pizza menos pedida de todas. Nunca sai. A última vez que saí foi em 1969, quando fomos à Lua. Sai menos em um vegan. É o vegan? É uma das pizzas vegan que nós temos. Ai, é preciso pagar ainda por isso. Ela chama-se Vegan Campest. Daria um 7. Imagina, e já sei que nota é que vais dar, Ruba. Só de olhar para ela. Mano, tem bom aspecto. Claro, sim. Agora, é só verdura, não é? Mano, vai ser full grego, mano. Vai ser full grego, mano. De aparência está top. Mano, não há nenhum saco. Por causa... Não gosta mesmo de vegetais. Não, mas isso não tem nada a ver, mano. Não podemos estar, não é? Mano. Aposto que o Jamie até provou e é tipo taço. Entrou no chat pessoas com mais de 12 anos de idade de paladar. Mano, o aspecto está bom. Tipo, isto não tem queijo, mas sabe, parece que sabe algum queijo bué da forte. Sabe chulé. Mas não é má a pizza. Não, tipo, olha. A massa aqui é bué da forte. Aparência 1,5, quantidade é um 10, sabor 4,5, preço 6,25€ e no geral damos um 8. Para quem gostar deste queijo, que é tipo forte... É aquele sabor a chulé. Yeah, quando tu respiras. Quem gostar, para mim é... Por acaso, não sei se eu curti muito... O fast food é o Taco Bell. Não sei se eu curti muito esse queijo aí de sabor a chulé. Não sou assim o aquele mega fã. A comida sai menos do Taco Bell. De tudo, e estes dois é o que menos sai. Ok, pode ser um de cada. Bem, temos aqui o nosso... Isto sim, é um gajo para contratar. O Jamie queria um e ele disse, não. Os dois que saem menos são este, e o Jamie fodeu dois menus logo. Ora bem. Temos aqui o nosso steaker de carne. Ok, este é o veggie. Então vamos começar com... Esse aí é... E a Domino's é muito fodido. Este vai ser top. Primeiro, o aspecto dele, não é? O que é que este diga, mano? É Mas qual é que é o nome da cena? Ele não disse. Ok, burrito. Temos aqui o nosso steaker de carne. Ok, este é o veggie. Então vamos começar com... Steaker de carne e burrito veggie. Este vai ser top. Primeiro, o aspecto dele, não é? O que é que este diga, mano? É um wrap, mano. Mas é um wrap. Quantidade. Mas a gente já vai falar disso daqui a bocadinho. Isto é carninha, carne picada, isto queijo. Mas parece que vai dar bom, mano. É o que menos sai isto, caralho. Dá-lhe uma trinca. Agora era o melhor mil de sempre, não? Os dentes trincam. Aqui. Nas Rex Alive, traz aí o steaker de carne. É só bom. Eu nem sei dizer o que é que é dizer aqui. Estás a brincar, meu. Não, estás a trollar. Não estou. Imagina, é bom, mas acho que não vale o hype que vocês estão a dar. O quê? Mano, tu estás maluco da cabeça. Porque isto, no fundo, é só queijo com carne picada. Okay. Então, não é preciso muita coisa. É um bom como, caralho. Queijo e carne picada, safou tudo, não é? Vocês devem seguir. Que estes dois jovens aqui que me acompanham não têm um paladar de alto carácter como o meu. Olha, tenho tanto paladar que nem sei o que dizer. Tu olha para aqui e não sei o que dizer. Opa, porque não há muita profundidade nisto. Isto é pão com queijo e carne picada. Não se destaca por nada. Come-se. Burrito vegan. Câmara, por favor. Não te preocupes que estou aqui. Vejam bem, não dá para ver nada. Recheado fodido. Ele vai dar melhor nota ao vegan. É fixe. Textura, zero. Mas sabor. Batata frita, tem um molho estilo barbecue. Nossa, um burrito vegan cheio de batata frita, caralho. É doce, é fixe, a textura das batatas está um bocado molengonas, mas surpreendeu. Não sinto vegan em nada, mano. Yeah. Estou a perceber o molengona. Sentes o picante? Não é tão forte, aqui ainda se pode. Na avaliação dos dois produtos da Taco Bell, tivemos algumas divergências, mas chegamos a esta conclusão. Aparência é um 4, quantidade é um 7, sabor um 7. Preço, o steaker foi 2,50€ e o burrito foi 2,15€. Mas ele não comprou o menu, caralho. 1,5€. A nível de sabor, eu prefiro este em relação àquele, mas é fixe, porque assim temos opiniões divididas no vídeo, porque nem toda a gente tem que achar o mesmo. Pois é, Ruben.
Chegámos ao fim de mais um vídeo. Digam aí nos comentários qual anda, Jamie, caralho. O pior artigo que vocês já pediram no fast food. Jamie sempre a carregar aí conteúdo, como deve ser. Vamos lá experimentar e dar a nossa avaliação. Por isso, não tenho muito mais a dizer. Vamos arrebentar pelo menos os 25 likes. Fiquem bem, bros. Peace. Bom, bora, sim senhor, bom vídeo, sou Jamie. Já que é likezinho, não custa nada, caralho, vocês deviam fazer todos isto. Gostam de um vídeo likezinho, e ainda like, né? Mas é fodido.